ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Na zona centro-oeste, 7 fetos são encontrados no Alvorada. 2 tinham até registro de identificação. No aeroporto Eduardo Gomes, 2 mulheres são presas com 10 quilos de maconha do tipo skunk. O destino da droga era Guarulhos, em São Paulo. Postos de combustíveis apostam na gasolina mais barata para atrair clientes. Depois de mais de 4 anos, Praça da Matriz é reinaugurada no centro da capital. E materiais eletrônicos recicláveis que viram arte. Você vai conhecer o trabalho de um artista plástico amazonense. O Jornal em Tempo desse 15 de novembro já começou. Boa tarde. 7 fetos foram encontrados nesta quarta-feira no Alvorada, zona centro-oeste da capital. A polícia ainda investiga o caso. Foi por meio de uma denúncia anônima que a polícia chegou a esse galpão abandonado, onde há lixo e muitos materiais descartados. Aqui funcionou um anexo da Secretaria de Educação. O prédio pegou fogo há 1 ano e foi onde os 7 fetos foram encontrados, em uma caixa de madeira. Peritos foram chamados e passaram quase meia hora analisando tudo. Os fetos estavam dentro de frascos de vidro e foram conservados com formol, segundo a polícia. 2 deles ainda tinham rótulos de identificação legíveis. Um estava com 7 meses e outro com 4. Eles foram levados pelo Instituto Médico Legal. A polícia ainda não sabe se os fetos vieram de uma maternidade que fica perto daqui ou de clínicas de abortos que são investigadas aqui no Alvorada. Pode ser objeto, fruto de aborto, mas pode ser que não seja também. Tem um abandonado aqui e a gente precisa identificar os responsáveis pelo abandono desses materiais aqui, porque não é o adequado abandonar os fetos num prédio abandonado. Assim. O descarte incorreto de lixo hospitalar ou materiais como esse é crime previsto em lei. A polícia ainda apura quem são os responsáveis. E a polícia também investiga 2 homicídios, um na Zona Leste e outro na Zona Oeste. Os casos foram na noite dessa terça-feira. Um dos homicídios foi na rua São Bento, no Cidade de Deus, zona leste de Manaus. Newton Castro, de 28 anos, trabalhava e morava neste lava-jato com a família. Segundo a polícia, por volta das 8 horas da noite dessa terça-feira, um casal parou na frente da casa e atirou 3 vezes contra ele. Newton ainda chegou a ser levado para o hospital e pronto-socorro Platão Araújo, mas não resistiu. O irmão da vítima não soube informar a motivação do crime. Os autores dos disparos fugiram e não foram identificados. Já outra ocorrência foi registrada na Travessa Arthur Reis, na Vila da Prata, zona oeste da capital. A vítima era Deimison Almeida, de 30 anos. Segundo a família, Deimison estava bebendo com um amigo na noite dessa terça-feira. Foi quando o suspeito o atraiu até este beco. No local, um outro homem que já os aguardava esfaqueou a vítima várias vezes. O corpo foi removido pelo IML. A delegacia especializada em homicídios e sequestros vai investigar os 2 casos para saber se os crimes têm ligação com o tráfico de drogas. Na madrugada de hoje, 2 mulheres foram presas ao tentar embarcar com 10 quilos de maconha do tipo skunk no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. Segundo a Polícia Federal, a dupla tinha como destino a cidade de Guarulhos, em São Paulo. E cada uma receberia R$ 2.500 pelo transporte da droga escondida nas malas. Em instantes, balsas apreendidas pela Marinha ainda não foram liberadas no porto da SEASA. E mais, postos de combustíveis apostam em promoções para tentar atrair clientes. Já, já.